Thank you.
Estamos composta a Igreja Terceira Câmara. Com a graça e proteção de Deus, declaro aberta a sessão. Cumprimento os eminentes pares, desembargador Luiz Ferreira, desembargador Gilberto Giraldelli, nosso digníssimo procurador Benedito Xavier de Souza Corbelino, os advogados aqui presentes, advogadas, bem-vindo. Cumprimento também efusivamente os nossos servidores. Servos cumprimento da Câmara. Submeto à aprovação a ata de número 41/2016, da qual todos têm conhecimento do conteúdo, e como não houve manifestação para efeito de alguma retificação, dou por aprovada. Anuncio, tem o 20, o 1 da pauta também, meu. O 1 geral? É uma habeas corpus. 1 da geral. Eu não sei que será adiada para a próxima sessão, um da pauta geral, o habeas corpus 136.328/2016, Vazia Grande, impetrante Lainara Adriele Pires da Silva e o paciente Jefferson Pereira Barretos. Isso porque já está pautada uma apelação e é habeas corpus, e de conformidade com o resultado fica prejudicado. Então vou julgar em conjunto na próxima sessão esse habeas corpus. Também adiado a pedido da defesa, também da minha relatoria, para a sessão próxima, e a apelação 165.460/2015, apelante Kelly Cristina de Oliveira, Orlando Cardoso Alves e o apelado Ministério Público. Qual da O 20. Geral? É. Atendendo pedido de preferência com sustentação oral, o 7 da pauta complementar, o habeas corpus 160.582/2016, Leonardo Pio da Silva Campos, e outros são o impetrante e o paciente Samuel Franco Dália Júnior. 1 da 7. É, 7 da complementar. Consulta o eminente advogado se dispensa a sustentação, até porque é o pedido de trancamento de uma ação penal e eu verificando realmente a tipicidade do fato. O Ministério Público manifestou nesse sentido o parecer subscrito pelo douto procurador. E eu fiz toda a exposição dos fatos, que eu deixo aqui. É o 7 da pauta complementar. Pessoal, colocando aí. É do chute na canela? É do chute na canela, justamente. E o doutor procurador bem pontuou de que não ficou configurado. Os fatos não configuram a tipicidade penal e ele manifestou pela concessão da ordem o trancamento. E eu tenho voto nesse sentido, que eu pouco da leitura os eminentes pares, mas se for necessário alguma, eu estou concedendo em consonância com o parecer para trancar a ação penal em relação a Samuel Franco Dália Neto. Recebi memorial. Aliás, alentado memorial, cheguei mesmo à mesma conclusão, Vossa Excelência. O caso é de trancamento de ação penal. É, não precisa nem anotar, não, mas apenas um. A única possibilidade ali seria lesão corporal, mas como não foi feito o laudo, né? Então acho que não é nem como desclassificar. Tenha dúvida, acompanhe também. Seria ainda.
levíssima, se é que pode se dizer. Ordem concedida à unanimidade para trancar a ação penal. Em desfavor de Samuel Franco Dália Júnior. O 15 da pauta geral, desembargador Gilberto Girodélio, relator. Recurso sentido estrito 125.972/2016. José Arthur Geller é o recorrente, também recorrente do Ministério Público e recorrido também as mesmas partes. Ok. 15. Esse geral. Também com pedido de preferência e tentação oral. 15 da geral. 15 da geral. Minhas partes, na comarca de Vera, o José Arthur Geller foi denunciado como em curso no artigo 121, parágrafo 2º, inciso 1, motivo torpe, inciso 3, perigo comum, e 4, recurso que impossibilitou a defesa das vítimas, combinado com o artigo 70 por duas vezes, ambos do Código Penal. Recebida a denúncia nos autos da ação número tal, ao final da instrução, foi pronunciado para ser submetido a júri popular por incurso no artigo 121 caput, combinado com 70, ambos do Código Penal. E resignado, o acusado interpõe recurso em sentido estrito, alegando preliminarmente a ocorrência de erro em procedendo na medida em que o juízo proferiu sentença extra petita. Aduz que na decisão de pronúncia não se mencionou em nenhum momento sobre a ocorrência de racha entre veículos, além de que foi utilizado fundamento não sustentado pelas partes, qual seja, a ingestão de álcool. Alega ter ocorrido violação também ao princípio da correlação. Demais disso, entende ter havido cerceamento de defesa especificamente ao contraditório, considerando que o magistrado não apreciou nenhuma das teses da defesa negando a prestação jurisdicional, verbi gratia, a tipicidade da conduta, a aplicação da lei de trânsito à época do crime, que era mais benéfica ao agente, o que caracterizaria sentença infrapetita. Não bastasse, aduz que a primeira perícia é inconclusiva pela responsabilidade do recorrente, sendo certo que a sua complementação requerida pelo Ministério Público é extemporânea. Alega que o laudo pericial primeiro, concretizado no momento do acidente, não apontou nenhuma velocidade e que as marcas de frenagem não pertenciam ao veículo conduzido pelo recorrente. Mesmo assim, ressai da segunda perícia que não havia indícios de racha. Pede, pois, o desentranhamento do segundo laudo. Diante de tais razões, requer a nulidade da decisão de pronúncia. No mérito, invoca a tipicidade da conduta, aduz que não agiu com dolo e muito menos culpa no evento fatídico, e que a motocicleta em que as vítimas estavam trafegando no período noturno sequer possuía iluminação traseira. Registra que sequer havia iluminação e sinalização horizontal ou vertical naquele trecho da rodovia. Entende assim que a colisão foi inevitável. Sobre o excesso de velocidade, apontado de 107,88 km/h, constante no laudo complementar, recorre ao primeiro laudo pericial no sentido de que, entre aspas, não há elementos que permitam precisar a velocidade deste veículo, fecho aspas, assim como foi constatado que a frenagem não pertencia ao veículo do recorrente. Em relação ao racha, anega essa prática, o que, ao seu entender, vem albergado pela perícia inicial, que atestou que não há elementos materiais que permitam afirmar que havia racha entre o veículo caminhonete e um terceiro veículo, além de contestar o depoimento da testemunha Roberto Gomes Ferreira, eivado de parcialidade que sequer foi ratificado em juízo. Em contraposição, invoca os depoimentos de Joedson do Amaral e Joyce Kerlin Jardim, pessoas que estavam com o recorrente no dia fatídico, além de outros que confirmaram as declarações dessas duas testemunhas. Quanto ao, entre aspas, uso de álcool, a defesa bate-se pela sua não comprovação de que não houve o teste de alcoolemia e que o fato ocorreu no ano de 2008, época em que não vigorava a lei seca, permitindo-se o consumo de até 6 decigramas de álcool por litro de sangue pelo condutor do veículo automotor. Aliás, ressalta que esse fato sequer constou da denúncia. Entretanto, alega que não fez uso de bebidas alcoólicas naquele dia, razão porque, diante de tais argumentos, postula sua absolvição sumária nos termos do artigo 415, inciso 2 do CPP, ou mesmo a impronúncia, como autoriza o artigo 414 do mesmo Códex, frente à ausência de dolo ou culpa. Ademais, vindica ainda a desclassificação para o artigo 302 do CPP, do Código de Trânsito Brasileiro, homicídio culposo na direção de veículo automotor,
principalmente porque não assumiu qualquer risco pelo resultado. No máximo, não se portou de molde a adotar as cautelas necessárias, agindo assim com imprudência ou negligência, razão bastante para ser apenado no mínimo legal com reconhecimento da atenuante da confissão espontânea. Nesse particular aspecto, destaca que não agiu com dolo eventual. E nesse caso, porque não estava praticando racha e tampouco ingerindo bebida alcoólica, não pode ser pronunciado como fundamento no artigo 18, inciso 1 do Código Penal, seria o crime doloso. Dessarte ausente, a prova do dolo entende que a desclassificação é medida imperiosa. Alternativamente, busca ainda a desclassificação para o artigo 302, parágrafo 2º, ou para o 308, ambos do Código de Trânsito Brasileiro, com a redação dada pela Lei 12.971/2014, compreendendo que a partir de então passou a se considerar culposo o homicídio na direção do veículo automotor conduzido por agente sob o efeito de álcool, não havendo que se falar mais em dolo. Bem assim, destaca que o racha está previsto na lei especial, devendo como tal ser apenado. Neste aspecto, entende, ser caso de retroatividade da lei penal mais benéfica. Contra razões, pelo Ministério Público, acostado aos autos. Também insatisfeito com a mesma decisão, o Ministério Público interpõe recurso em sentido estrito, desenvolve suas razões no sentido da presença das qualificadoras do motivo torpe, perigo comum e recurso que impossibilitou a defesa das vítimas. Nesse contexto, alega que a prova testemunhal dá sustentação à acusação no sentido de o acusado ter ingerido bebida alcoólica antes do crime e saiu cantando pneu além de ter participado de racha. E nesse caso, em havendo homicídio, para o STF a hipótese de crime doloso. Para o parquet, o motivo torpe está presente pela participação do acusado em competição automobilística contra as regras de trânsito, imprimindo velocidade incompatível com a via de tráfego. O perigo comum consubstanciaria-se na competição automobilística com terceiros e velocidade superior à permitida, além de estar embriagado. Por fim, quanto ao recurso que impossibilitou a defesa das ofendidas, vê a sua incidência na alta velocidade a que contribuiu para atingir as vítimas na traseira da motocicleta em que trafegavam, de forma abrupta, sem tempo de reação. Diante de tais argumentos, pede o provimento do recurso a fim de submeter aos jurados os tipos penais derivados previstos no artigo 121, parágrafo 2º, inciso 1, 3 e 4 do Código Penal. Contra razões acostadas aos autos, juízo de retratação lançado às folhas 479 pela manutenção da decisão recorrida por seus próprios fundamentos. Ilustrada da Procuradoria-Geral de Justiça, em parecer escrito, opina pelo desprovimento do recurso interposto por José Arthur Geller e pelo provimento do recurso ministerial. É o relatório. Mantido, conselho da palavra do outro advogado. Boa tarde. Cumprimento o excelentíssimo senhor doutor desembargador presidente, doutor Juvenal Pereira da Silva. Cumprimento ainda o eminente desembargador relator do presente processo, doutor Gilberto Giraldelli. Estendo meus cumprimentos também ao doutor, excelentíssimo doutor desembargador Luiz Ferreira da Silva e ainda ao nobre representante da Procuradoria da Justiça, a todos os servidores e aos aqui presentes. Para mim é uma honra ter saído da pequena cidade de Vera, que fica no norte do Mato Grosso, no interior, para participar dessa sessão solene de julgamento. E o faço porque eu tenho plena convicção das razões do recurso e também da inocência do recorrente. Conforme muito bem relatado, trata-se de um recurso em sentido estrito, com o fim exclusivo de reformar a sentença proferida pelo juízo ACO, de Vera, e que pronunciou num juízo provisório de admissibilidade da culpa do recorrente, como em curso nas penas do artigo 121, caput do Código Penal, ou seja, por homicídio simples, submeteu ao tribunal do júri e o fez com o entendimento de que haveria dolo eventual pelo consumo do álcool. Em resumo, a defesa arguirá nessa sustentação oral a ocorrência de decisão extra petita pela violação do princípio da correlação e no mérito a tipicidade da conduta do recorrente, bem como a falta de provas para a pronúncia e, por fim, vai pleitear a desclassificação para o delito de acidente de homicídio culposo pelo acidente de trânsito. Antes mesmo de começar, eu só gostaria de ressaltar que o presente caso se trata de um fatídico acidente de trânsito. E ele ocorreu em uma rodovia estadual que não tem acostamento, que não tem iluminação pública, que não tem sinalização e se deu logo após uma curva sinuosa.
Segundo uma testemunha que foi ouvida em inquérito policial e também ratificou seu depoimento em juízo, as vítimas estariam desmontadas da bicicleta e sem luz traseira. Ou seja, o recorrente somente percebeu a presença das vítimas quando ela colidiu com elas, com as quais fatidicamente vieram a óbito. Porém, ele não teve como evitar o acidente. Esse acidente se deu por forças alheias à sua vontade. Preliminarmente, a defesa sustenta a ocorrência de sentença extra petita por violação ao princípio da correlação. Pois bem, princípio basilar do direito penal brasileiro, o princípio da correlação, em que a sentença ou a decisão judicial ela deve estar adstrita aos termos da denúncia. No caso em apreço, o Ilmo promotor de justiça, por ocasião da denúncia, ele entendeu não haver requisito suficiente sequer para denunciar o recorrente por álcool. Porém, na sua e o fez por racha, por entender, com base numa testemunha, que na época haveria indícios de um racha. Porém, na sua sentença de pronúncia, o excelentíssimo juiz Acó, o qual sempre acerta suas decisões, porém, dessa vez acabou equivocando-se, ele o pronunciou o recorrente por álcool. Fato esse que não havia sido mencionado na denúncia. Então, a situação acaba por acarretar, inclusive, uma violação ao princípio da ampla defesa do contraditório, posto que o réu pautou toda a sua defesa com base na racha e não no álcool. Então, quando houve essa sentença, ele acabou sendo pego de surpresa e teve, obviamente, um grave prejuízo à sua defesa. E que não se fale que se trate de situação de emendatio ou mutatio libelli. Inicialmente, porque o promotor de justiça não emendou a sua exordial. E não o fez exatamente porque não haviam indícios do álcool. E segundo, porque não se trata de nova definição jurídica aos fatos narrados pela denúncia. Mas, ao contrário disso, se trata de nova fundamentação fática de fatos não narrados pelo Ministério Público. Então, a defesa entende que há, sim, uma sentença extra petita, uma violação ao princípio da correlação e, em sede de preliminar, preter pela anulação da sentença de pronúncia neste sentido. No mérito, entende a defesa e o recorrente que não houve, não há o que se falar em homicídio doloso, sequer em homicídio culposo. Como dito anteriormente, tratou-se de um fatídico acidente de trânsito em que o réu estava em uma rodovia estadual, sem acostamento, sem iluminação pública, sem qualquer placa sinalizadora e logo após uma curva e, portanto, sem qualquer visibilidade. Conforme testemunha ouvida em inquérito policial e que ratificou o seu juízo, as vítimas não tinham luz traseira, estavam desmontadas da motocicleta. Então, a sua velocidade era baixa, o que acabou pegando de surpresa o recorrente. Aliás, nesse ponto, importa destacar ou refutar algumas das acusações feitas ao recorrente. A primeira delas é em relação ao excesso de velocidade. O recorrente, a perícia técnica feita por ocasião do acidente, ela foi absolutamente inconclusiva e destacou pela impossibilidade de estabelecer a velocidade tanto do veículo conduzido pelo recorrente quanto do veículo conduzido pelas vítimas. Naquela ocasião, o laudo pericial se limitou a destacar que a velocidade do veículo do recorrente era muito maior que a das vítimas. Apenas isso. Mas se elas estavam desmontadas a bicicleta, então qualquer veículo teria uma velocidade maior. Inconformado com essa decisão, o Ministério Público solicitou uma perícia complementar, haja vista a existência de frenagens no local do acidente. Porém, a perícia foi expressa em destacar que as frenagens não se referem ao veículo do recorrente, mas, caso se referissem, a velocidade seria de 108 km. Vejam, excelências, que se tratam de lucubrações, porque as frenagens não eram do veículo do recorrente. E logo são suposições do Ministério Público e da perícia, o que não pode se admitir em direito penal. Quanto ao racha, também não é o que se falar em racha. Inicialmente, não existe absolutamente nenhuma prova produzida sobre o crivo do contraditório que fale em racha. Não existe nenhuma testemunha, a perícia foi inconclusiva. A única prova ou testemunho que existia nos autos foi colhida em fase de inquérito policial, não foi ratificada em juízo e ela foi totalmente dissociada, isolada. Então, não existe em juízo absolutamente nenhuma prova disso. Então, é verdade que o juiz sequer mencionou o racha na sentença de pronúncia. Quanto ao álcool, também não é o que se falar em uso de álcool. Não há teste de bafômetro, não há teste nenhum de alcoolemia.
seja por exame de sangue ou mesmo exame indireto, as testemunhas que estavam com o recorrente minutos antes do acidente foram categóricas em dizer que não viram ele ingerindo bebidas alcoólicas. E as únicas testemunhas do Ministério Público que falam em álcool e que estavam no mesmo evento festivo das vítimas afirmaram que não viram ele bebendo, viram apenas o recorrente com um copo na mão, não sabendo precisar o seu conteúdo. Na verdade, na própria sentença de pronúncia, o magistrado da comarca de Vera, ele constata essa situação e ele coloca que não existe nos autos qualquer prova pericial no sentido do álcool e também que não existem testemunhas contundentes, mas que se ele estava com um copo na mão, é de se supor que fosse álcool em decorrência do local. Mais uma vez, estamos diante de suposições que não foram comprovadas e não servem para tanto. Mas ainda que assim não fosse, nessa época, o acidente ocorreu em 2008. Nessa época, vigorava, no artigo 306 do Código de Trânsito Brasileiro, uma disposição que somente imputava como criminosa a condução de veículo automotor com a concentração de álcool por litro de sangue acima de 6 decigramas. Ou seja, sem exame de sangue ou sem qualquer comprovação, não há como saber se o recorrente dirigia com essa quantidade superior ou não. E ainda que o tivesse, o que eu não estou admitindo aqui, ainda assim não há qualquer ligação entre o suposto e não comprovado consumo de álcool e o acidente, já que as vítimas estavam desmontadas da motocicleta, não havia iluminação pública. Então não há qualquer relação. Prova da ausência de relação é a confusão que houve entre a denúncia por racha e a pronúncia por álcool. Então, o próprio Ministério Público entendeu que não havia um requisito sequer para denunciar por álcool, porque ele não foi denunciado por álcool. As provas em juízo também não foram suficientes para isso, porque a exordial sequer foi aditada. Então, não há provas do álcool. E também não há do racha, porque sequer foi mencionada tal situação na sentença de pronúncia. Eventual excesso de velocidade, que também não se restou comprovado, do mesmo modo, não caracterizaria um dolo eventual. Por fim, excelências, deste modo, a defesa ela postula pela absolvição sumária do recorrente por atipicidade da sua conduta, ou ao menos que seja impronunciado por falta de provas. Porém, e não menos importante, e por fim, a defesa argue pelo afastamento do dolo eventual e a desclassificação da conduta do recorrente para aquela prevista no artigo 302 do Código de Trânsito Brasileiro. Veja, o dolo eventual é aquele em que o recorrente, o réu, ele prevê um resultado ruim, doloso, e assume risco de praticá-lo. Efetivamente, não é o caso dos autos. O STF e o STJ, as cortes superiores, já têm entendido recorridamente que o simples fato do réu, do agente, usar o álcool, o que eu não estou admitindo, mas ainda assim não seria suficiente para caracterizar o dolo eventual. Haveria que ter um consumo pré-ordenado do álcool para a caracterização do dolo eventual, ou ao menos provas concretas de que o álcool teve influência direta, ou ao menos do animus necandi, da vontade do agente. Inclusive, eu colacionei aos autos uma decisão do STJ, recente, de relatoria do ministro Og Fernandes, e que, além disso tudo, e que um caso muito similar a esse, que ocorreu em 2008, em que houve supostas alegações de racha, o álcool, e que ele desclassificou a conduta, o STJ desclassificou, inclusive por entender que é uma situação, essa situação de diferenciação entre o dolo eventual e a culpa consciente, é assaz complexa para impor um tribunal do júri, a pessoas leigas decidir. Veja que deveras é complicado para nós, operadores do direito, fazer essa diferenciação entre o que é dolo eventual e o que é culpa consciente. Quanto mais colocar uma decisão tão tênue, tão complexa, na mão daqueles que não têm um conhecimento técnico sobre isso. E, por fim, com maior acato, devido respeito, eu gostaria de invocar um precedente dessa Câmara Criminal, inclusive em recurso em sentido estrito, de relatoria do excelentíssimo doutor desembargador Luiz Ferreira da Silva, e que entendeu pelo afastamento, ano passado, por duas ocasiões, pelo afastamento do dolo eventual em acidentes de trânsito, exatamente pela falta de comprovação do dolo do agente ou de mínima comprovação do animus necandi, o que é exatamente o caso desses autos. Assim, eu gostaria de agradecer. A defesa postula pela procedência integral do recurso em sentido estrito, após a apreciação da preliminar, então pela
absolvição sumária do recorrente pela tipicidade da sua conduta, alternativamente pela sua impronúncia ou então pela desclassificação da sua conduta para aquela prevista no artigo 302, afastando-se do dolo eventual. Obrigada. Agradeço. Desculpa, eu estava um pouco nervosa. Recebo o doutor advogado, os cumprimentos da Câmara. Palavra do doutor relator. Parabenizo a doutora advogada, que fez com muita perspicácia a sua sustentação oral e muita objetividade. Muito parabéns. Na verdade, nós temos realmente precedentes dessas duas, nas duas relatorias, tanto do desembargador Luiz Ferreira, que foram citados pela eminente advogada, também do desembargador Juvenal, que trago no corpo dos autos. Porém, ocorre aqui, tem uma preliminar, que, a meu ver, eu estou me filiando a essa corrente de acolhimento dessa preliminar, porque essa decisão é nula. Não tem a mínima condição de se sustentar. Essas argumentações todas levantadas em plenário não foram enfrentadas pelo juiz de primeiro grau. Ele se valeu de elementos que não constavam na denúncia, falando de uso de álcool, da questão de racha, e trouxe fatos novos que não estavam descritos e, além do mais, não apreciou todas essas situações levantadas pela eminente advogada. Então, eu não tenho dúvida que essa... Ele foi denunciado como última pena do artigo 121, parágrafo 2º, de 14? Sim. Pois é, mas aí que está o fim da questão. Para a gente fazer essa desclassificação, seria realmente, porque é muito tênue essa questão. O Supremo já disse, e o só uso do álcool também não significa dizer que você está assumindo risco, né? Tem toda aquela discussão que é muito, muito extensa, né? Mas fica até inviabilizada a possibilidade, porque senão estaríamos suprimindo instância, porque o juízo não apreciou essas teses levantadas pela doutora advogada. E eu estou anulando para que volte lá e ele analise sim, se tem ou não fundamento, e ele vai ter que dizer o porquê que ele entende que esse caso aqui aplica-se o homicídio doloso, para que a gente possa, então, eventualmente, se for mantida, pode até ser... até ele refluir nesse entendimento de acolher, porque são bastante plausíveis as teses sustentadas sob o ponto de vista doutrinário e jurisprudencial, e já vou dizendo até de antemão também que a qual me filio, mas eu estou preferindo acolher para que o juízo se pronuncie realmente sobre todos esses pontos, e aí sim, se for o caso, se manter, né, aí a senhora vai ter uma apelação, um outro recurso entre distrito, aí sim nós teremos condições de apreciar. Mas eu estou acolhendo, porque é nulo realmente essa decisão, até por uma questão de conhecimento, para que o juiz possa ter experiência desse tipo de situações e não deixar de apreciar, né? Porque fica muito cômodo, né? Levanta tudo aquilo ali, não, isso aqui é caso assim, manda para a júri e fica mais fácil, né? Então ele tem que realmente enfrentar todos esses atos. Eu estou, nesse sentido, acolhendo para anular essa sentença de primeiro grau para que outra seja proferida devidamente fundamentada. É como estou votando. Eu voto do embargador Luiz Ferreira. Voto de acordo. Eu acompanho o doutor relator, mas é uma questão, inclusive, jurisprudência do Supremo do Superior Tribunal, que, nesse caso, como posto aqui da tribuna, não... passa muito longe do homicídio doloso. A jurisprudência é pacífica nesse sentido. Mas, em razão da inversão e transposição de fatos pelo doutor magistrado, eu acompanho o doutor relator. Inclusive, na questão da materialidade. Da materialidade. Ela fala, ela contrapõe a dois, são dois laudos. E também não se fala uma única palavra sobre o doutor. Passa. Todas as teses foram ignoradas. É que eu até tinha anotado aqui, se fosse evidente, eu ia pedir visto, porque a contradição entre os laudos. E também, né, que fiquei bem gravado, que a frenagem que foi caracterizada não é do auto do denunciado aqui ou do pronunciado. Mas eu acompanho, sem anotar demais aí, eu acompanho o doutor relator para anular a decisão.
Então, a Câmara, na unidade, acolheu a preliminar de nulidade, anulando a decisão de pronúncia. A preliminar de ofício? Não. Não. Foi arguido. Não... O parecer pelo... É, fala aí. Essa pedida, né? Ainda tem um recurso do Ministério Público pedindo para... Ele quer as três... Que é um motivo torpe, dificuldade de defesa... Recurso que impossibilitou a defesa... Não, variado, você pode fazer lá, não. Então, é o se você reconhecer a torpeza, o dolo é diretíssimo. Um elemento subjetivo que qualifica aqui. 15 da pauta complementar, desembargador Luiz Ferreira, o relator, atendendo pedido de preferência, o habeas corpus 163.993.2016, impetrante o doutor Levi Moroz e o paciente Tiago Faquim da Cruz. Bem. 15, né? Complementar. Trata-se de habeas corpus com pedido liminar, impetrado pelo advogado Levi Moroz, em prol de Tiago Faquim da Cruz, apontando como autoridade coatora o juiz da terceira vara criminal da comarca de Campo Verde. Colhe-se destes autos que o paciente foi preso em flagrante no dia 3 de novembro do ano em curso, custódia essa convertida em preventiva em razão da suposta prática dos crimes de tráfico de drogas e o posse irregular de arma de fogo de uso permitido. O impetrante sustenta que o paciente é usuário de drogas e foi surpreendido na posse de ínfima quantidade de entorpecente, com substanciado em 9 gramas de maconha e R$30 em dinheiro. Assevera, outro sim, que o paciente requereu a revogação da sua prisão preventiva perante o juízo de primeiro grau, informando inclusive sua condição de dependente químico. Contudo, o pedido foi indeferido, situação que no entender do causídico acima nominado, configura constrangimento ilegal. Requereu a restituição do status libertatis do paciente, a liminar foi indeferida e a procuradoria opina pela denegação da ordem. Qual é o parecer? Mantido o parecer? Nós temos a primeira tese, que é a tese de negativa de autoria. Essa tese é recorrente aqui neste plenário. Nós estamos entendendo que nos limites estreitos do habeas corpus não se pode revolver o conjunto probatório. Então, eu estou afastando essa tese. De outro giro, o impetrante argumenta que a falta de fundamentação na decisão que indeferiu o pedido dessa segregação cautelar do paciente e, por consequência, inexiste também os requisitos autorizadores para a prolação do referido ato decisório. Também aqui não assiste razão ao impetrante, porque o juiz de direito, ele, quando lavrou a sua decisão, ele louvou-se no modus operandi. Lá na região denominada Recanto do Sol, em Campo Verde, foi encontrado em revista pessoal com um paciente 2 porções de maconha e R$30 em dinheiro realmente. Todavia, quando se fez busca na casa dele, a coisa mudou um pouco mais. Lá encontrou-se 15 gramas de maconha, sacolas plásticas recortadas, prato com resquícios de entorpecente, uma lâmina e R$ 442 em notas pequenas e duas porções de pasta base e uma cápsula de munição calibre 38. Então, esses apetrechos e esse numerário em notas de pequeno valor autoriza a deduzir que estaríamos ali diante de um microempresário do comércio malsão, pequeno, mas devastador. Então, está caracterizado o malferimento da ordem pública e, diante da jurisprudência dominante desta corte e das cortes superiores, eu estou, instituiria com parecer, denegando a ordem. Estou de acordo. A Câmara, na unidade, denegou a ordem em consonância com parecer.
da complementar 2, é da minha relatoria, o habeas corpus 165.932/2016. Mauro César Duarte Filho, defensor público, impetrante, Ivan Francisco Paciente. Como já anunciado, consta do presente pedido que o paciente foi preso em flagrante delito no dia 25 de outubro de 2016 e que a custódia foi convertida em preventiva em razão da suposta prática de delito do artigo 303, 306 da lei 9.503/97. Afirma que o crime capitulado no artigo 303 é culposo e por isso não admite a prisão preventiva, já que o crime do artigo 306, apesar de doloso, é punido apenas com privativa de liberdade inferior a 4 anos. Requer a concessão da ordem em plano liminar para que seja revogada a prisão preventiva do paciente e para aguardar o desfecho da ação penal em liberdade. Ademais, ele ressalta que o paciente não é reincidente. A douta procuradoria manifestou, através do mérito, procurador Dr. José Medeiros, pela denegação da ordem. Mantido a ordem, eminentes pares. Eu, em dissonância com o parecer, estou concedendo, e de fato é um crime de trânsito, embora ele já tenha respondido quase pelo mesmo fato. Entretanto, esse fato aqui, a prisão preventiva, foi convertida em... A prisão no flagrante convertida em preventiva no dia 26 de outubro de 2016. Transcorrido já há mais de 40 dias. Esse é um dos fatores também que me levaram. E até a presente data não houve... não fora denunciado. E eu acolhendo aqui também, né, até... questão de ofício, excesso de prazo, e também pela permitir a liberdade, porque um dos crimes é culposo, não admite a prisão preventiva, e o outro, embora doloso, mas a pena é inferior, que ele venha responder, caso condenado, num regime menos brando do que o fechado. Então, por esses três motivos, eu estou concedendo a ordem em dissonância com o parecer. Ordem concedida, unanimidade em consonância, em dissonância com o parecer. Desembargador Luiz Ferreira, 1 da pauta complementar, habeas corpus 152.056/2016. 1. O José de Arimateia foi preso no dia 8 de abril. E a custódia foi transformada em preventiva pela suposta prática do crime de tentativa de homicídio qualificado. Depois ele foi pronunciado e pretende recorrer em liberdade. Eu, em sintonia com o parecer, estou denegando a ordem, porque ele foi preso desde o princípio e, em conta disso, né, embora nós saibamos que a medida cautelar esteja regida pela cláusula rebus sic stantibus, mas tem também desfavor em sua tese o modo operandi audaz e gravoso. Ele desferiu facada no pescoço da vítima enquanto ela dormia no banheiro. Não estou denegando a ordem, estou nem com parecer. Não estou de acordo, ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer.
Desembargador Gilberto, 2 da porta complementar, o habeas corpus 155.295.2016. Parecer aqui é pela concessão. Não é o eletrônico, não, né? Não, ainda não. Consonância comparecer, né? Então, ordem concedida à unanimidade, ratificando a liminar, em consonância comparecer. Tem uma fiança de R$880 e não teve condição de pagar, ficou preso durante 3 meses. Quando ele entrou com a HC, por isso que eu deferi a liminar. 3 da pauta complementar, o habeas corpus 156.464/2016. Desembargador Gilberto ainda. Esse aqui eu curto duplamente. Eu estou negando porque ele já tem várias passagens, inclusive. É aqueles casos lá de Rosário Oeste, né? Nós vivemos várias vezes, né? Aquele já de Rosário Oeste. É mais um que tem, inclusive, com 2 executivos de pena e mais 3 ações penais em aberto. Então é a reiteração delitiva. Estou denegando em consonância com o parecer. Estou de acordo. Ordem denegada unanimidade em consonância com o parecer. 4 da pauta, o 156.861/2016, também o desembargador Gilberto. Parecer pela denegação. Esse aqui é o 306 e 311 do Código Penal. Parecer pela denegação. Aqui mais uma vez de Rosário, ausência de qualquer fato concreto. Situação baseada meramente em alegações abstratas. Eu estou concedendo a ordem, viu? Por dando por desfundamentada a decisão. Eu estou de acordo. Ordem concedida à unanimidade em dissonância com o parecer. Cinco, desembargador Gilberto, 159.352/2016. Esse aqui é tráfico, posse de arma de fogo e receptação. Parecer aqui pela denegação. Foi decretado em razão da garantia da ordem pública, está fundamentado, eu estou em consonância com o parecer, denegando essa ordem. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Seis, desembargador Luiz Ferreira, o habeas corpus 160.241/2016. Parecer pela concessão. Santos. O caso dele era um Maria da Penha. E nesse caso da Maria da Penha, não dá para decretar prisão preventiva porque aqueles predicativos, mas todavia, como ele o modus operandi dele não é lá essas coisas, eu substituí por privativo, por outras alternativas de outras alternativas. Outras cautelar diversas. Cautelar diversa. Deu de acordo. Só pelo modus operandi dele. Uhum. Ordem concedida. Sintonia, né? Sintonia com parecer. Sintonia com parecer. Ratificando a liminar para substituir por medidas cautelares.
O 8, desembargador Luiz, o habeas corpus 161.260/2016. 8? Parecer pela denegação. 8? 8, da pauta complementar. 8 não veio. Adilson Nunes Salomé. Será que não achou 7? Ah, retirar de pauta, advogado peticionou, discurso. A pedido da... Então, acho que anunciado é tirado de pauta pedido da defesa e deferido pelo relator. 9, desembargador Gilberto, habeas corpus 162.318/2016. Isso aqui é tráfico e associação para o tráfico. Quantia de droga, 1,156 kg de maconha. Parecer pela denegação da ordem. O paciente já é condenado por tráfico de drogas, está novamente na seara criminosa com a grande quantidade. Eu estou dando por fundamentada em consonância com o parecer, denegando a ordem. Estou de acordo? Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Embargador Luiz, o 10 da pauta, 162.750/2016. Este aqui está preso. Pela suposta prática do crime de homicídio qualificado, disponível como parecer, sou denegando a ordem. De acordo. De acordo, ordem denegada. Esse sujeito tentou matar o cara a primeira vez, não deu conta, responde pela tentativa de homicídio. E agora conseguiu ceifar a vida dele. Então, o modus operandi dele não é fácil. E a reiteração, 11, né? 11 da pauta complementar. 162.867/2016, embargador Gilberto, parecer pela concessão. Estou em consonância com o parecer, concedendo a ordem. É ameaça, mas houve retratação dos pais da vítima, né? Aliás, melhor dizendo, dos pais que são vítimas, e aqui em relação ao filho. Então, eu estou em consonância com o parecer, concedendo a ordem. Não. Pai. Então, ordem concedida, unanimidade em consonância com o parecer. 12 da pauta complementar, desembargador Gilberto, 163/2010/2016. Isso aqui também é ameaça e lesão corporal no âmbito da Lei Maria da Penha, parecer aqui pela concessão da ordem. Deixa eu ver porque eu estou divergindo aqui, eu estou denegando, porque tem um detalhe aqui. Crime de lesão corporal no âmbito doméstico, ameaça e embriaguez. Só que ele tem, o parecer não observou isso, ele tem 7 processos em andamento, inclusive por furto, tráfico de drogas, porte de arma, delito de trânsito e duas outras medidas protetivas fixadas anteriormente com relação a outras ofendidas. Ou seja, ele é acostumado mesmo bater e ameaçar, e tem uma passagem aqui bastante expressiva pelo mundo do crime. Eu fiz esse levantamento aqui, eu estou mantendo a prisão desse paciente, em contrário ao parecer ministerial. Eu estou de acordo. Eu também. Ordem denegada à unanimidade em dissonância com o parecer. 13, desembargador Luiz, o habeas corpus 163.216/2016. É o Igor. Ele foi prática de ameaça, porte legal e arma de fogo de uso permitido. Eu estou estudando com o parecer, denegando a ordem, porque está caracterizado realmente. Ele tenta. A fundamentação da decisão está muito boa. Excesso de prazo também não há. E ele diz que se for condenado, vai ser agraciado com o regime. Também não é o caso de examinar essa tese agora. Então, estou em sintonia com o parecer, denegando a ordem. Não há violação ao princípio da homogeneidade. De acordo. De acordo. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer.
2014, habeas corpus 163, 672 2016. O Rodrigo Almeida Magalhães é o paciente. 14? Esse é meu. Eu estou com 14 aqui, mas... Ah, não. Aparecer aqui é pela denegação. E eu estou denegando e trazendo aqui na ementa o seguinte: não há qualquer impedimento para exame da matéria proferida no âmbito da execução penal, se tal análise dispensa o exame aprofundado das provas. A soma ou unificação das penas em execução define o regime prisional do seu cumprimento, podendo o resultado implicar em regressão, mormente ser efetuada a respectiva detração do período já cumprido. A pena remanescente ultrapassa 8 anos de reclusão, de conformidade com o artigo 111, parágrafo 1º e 118 e artigo 33 do Código Penal, parágrafo 2º, letra A, do Código Penal. Então, estou denegando porque o regime que ele pretende não pode ser o semiaberto ou aberto, e sim o fechado, porque a pena ultrapassa a 8 anos com a unificação da pena. Estou denegando em consonância. De acordo. Ordem denegada, unanimidade em consonância com o parecer. 16 também da minha relatoria. É o Alex Júnior Souza da Silva. Parecer aqui também é pela denegação. Ele responde pelo 33 e 35 e 14 da Lei 10.826. E eu estou denegando, porque a prisão preventiva foi decretada, preenche todos os requisitos. E pelos crimes que ele... Ah, inclusive, nesse sentido aqui, com a decisão paradigma, que é do desembargador Luiz Ferreira, pela quantidade da droga que foi apreendida, a associação para o tráfico, eu estou denegando em consonância com o parecer. De acordo. Ordem denegada, unanimidade, em consonância com o parecer. Embaixador Gilberto, 17 da pauta complementar, 164.551/2016. 164.551, né? 2016. É. Isso aqui eu estou em dissonância com o parecer. Eu estou concedendo a ordem porque é o seguinte: ele está sendo processado pelo 180 caput do Código Penal, que é a receptação simples, né? E essa pena dele não é acima de 4 anos. Sim. E a pena da receptação, ela vai até 4 anos. E na condição de... No pressupostos, né, de admissibilidade da prisão preventiva, no 313 só fala pena superior a 4 anos. E ele também não é reincidente, né? Não é condenado em outro crime doloso, não envolve violência doméstica, então eu estou concedendo a ordem. Estou de acordo? De acordo. Ordem denegada, concedida a unanimidade. Mas com determinação de providências a ser colocada pelo juízo, viu? De primeiro grau. Em dissonância assim, com o parecer. Porque ele tem duas outras providências passagens a ser adotada pelo juízo da isso causa, se entender necessário. Com a providência... É com providência mesmo. Com providência... É, para providência para ser estipulada pelo juiz de primeiro grau. Estipulada, justo. Justo. 18. Habeas corpus 164.641/2016. Josinaldo, desembargador Gilberto Giraldelli. Esse aqui é o artigo 17 da Lei 10.826/2003 e o 244B do ECA. Parecer aqui, doutora Emma, é pela concessão parcial. Eu estou em consonância com o parecer, concedendo para substituir por cautelares diversas da prisão aqueles daquelas já delineadas nos incisos 1, 2 e 3. Aliás, 1, 2 e 4 do artigo 319 do CPP. Estou de acordo? Esse aqui é um armeiro que estava lá com uma quantidade muito grande de armas
lá em Sinop. E também estava com envolvimento de menores lá, mas... Então, estou substituindo. Ordem concedida à unanimidade para substituir por medidas cautelares em consonância com o parecer. Justo. Dezenove, em desembargador Gilberto, 164.908/2016. Essa aqui é uma tentativa de homicídio, parecer aqui é pela delegação da ordem. Eu estou em dissonância com o parecer, concedendo, porque estão há mais de... Hoje já se tem mais de 200 dias e não fora nem mesmo... deixa eu ver uma coisa aqui. A instrução processual não chegou nem a se iniciar. E não há qualquer comprometimento da instrução por parte da defesa, que é apenas do aparelho estatal. Estou, então, ainda assim, substituindo por cautelares diversas, viu? Que é aquelas do 319, também estão delineadas aqui. Estou de acordo. Ordem concedida à unanimidade para substituição por medidas cautelares, parecer pela denegação. 20, desembargador Luiz Ferreira, relator, 165.175/2016. O Alisson. Este é o Alisson. Prática dos crimes, tráfico de droga, fornecimento entorpecente para adolescente, receptação e porte ilegal de arma de fogo. A procuradoria opinou pela denegação da ordem e eu estou na mesma linha intelectiva, denegando a ordem. De acordo. De acordo. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. O 21 da pauta complementar, desembargador Gilberto, 165.934/2016. Isso aqui é tentativa de homicídio na comarca de Barra do Bugres. O parecer aqui é pela denegação da ordem. Eu estou também substituindo por cautelares diversos da prisão, porque aqui é aqueles casos de trabalhadores lá da usina, né? O pessoal lá do Alagoas, e brigaram entre dois deles. Aí saiu, houve os golpes de faca aqui por parte do paciente. Só que a vítima se recuperou e acabou indo embora para o Alagoas, voltou para a terra. Então, eu não estou vendo mais necessidade de manutenção da segregação cautelar do paciente. Estou substituindo por cautelares diversos à prisão, lembrando que ele é primário e de bons antecedentes. Estou de acordo. Eu também. Ordem concedida para substituir por medidas cautelares, parecer pela denegação. 22, desembargador Gilberto, habeas corpus, 166.135/2016. Esse aqui, a princípio, ele está denunciado pela receptação e o 288. O parecer aqui é pela denegação da ordem. Verte aqui dos autos que a imputação que se tem ainda em perspectiva, que possa ser depois lançada contra o paciente, aduz um possível acontecimento de um latrocínio, aliás, um duplo latrocínio ocorrido na comarca aqui da capital. Um casal foi morto e o veículo foi roubado e esse veículo acabou sendo encontrado posteriormente. A princípio, o Jando aqui, que é o paciente, está apenas denunciado como receptador, mas é preciso ser melhor esclarecida a questão. E se não bastasse isso, o Jando já tem uma, duas, três, quatro ações penais em curso e inúmeras outras passagens. Na época ainda ele era ainda menor de idade. Então tem toda a reiteração deletiva também. Então estou em consonância com o parecer, denegando a ordem. De acordo? De acordo. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. 2 Gilberto, PJE, processo 128-06-52-2016.
TJ. O Érico Ricardo da Silva. É. É o PJ aí, eletrônico. Eletrônico. Desse aí que você pegou. João Aquino. É, o parecer aqui é, ele quer através do habeas corpus que seja estabelecido que não houve o trânsito em julgado de uma sentença que fora proferida contra o paciente por crime de tráfico e melhor dizendo, uso de menor de idade também na corrupção de menores. Parecer pela denegação. O que ele alega aqui é que ele não teria, não fora indagado se havia ou não interesse dele de recorrer. Mas os tribunais superiores, embora a nossa CNGC fale que o oficial deve fazer essa pergunta, o nosso CPP não faz nenhuma restrição, nenhuma anotação contra essa providência. E os tribunais superiores, inclusive também outras câmaras do nosso estudalista, têm entendido que não há qualquer tipo de constrangimento legal. Não é necessário fazer essa indagação, porque não prevista em lei. Estou em consonância com o parecer denegando a ordem. Estou de acordo? Lembrando que a defesa foi, né, devidamente intimada. Ordem denegada a unanimidade, em consonância com o parecer. Também um eletrônico, que é esse da minha relatoria. O 131-61-2016. Aqui não tem o nome do paciente, né? Agora fica difícil. Mas eu tô com um aqui. Esse de Alta Araguaia. Aqui sem vida. Alta Floresta, né? Esse aqui não tá o número desse. O eletrônico sempre começa 100. Tira isso aí, né? Liga lá. Então vamos um eletrônico lá de embaixo do Gilberto. É o 131-73-2016. Esse caso aqui é aquele latrocínio ocorrido aqui na comarca de Rosário Oeste, que o neto matou a própria avó para roubar lá R$180. Eu estou dando por fundamentada, o parecer aqui é pela denegação, eu estou em consonância com o parecer, denegando a ordem. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Esse aqui, né?
Esse aqui é foto. Também desembargador Gilberto Giraldelli é o 100-3075.91-2016. Esse aqui é 217A, estupro de vulnerável em continuidade delitiva, parecer pela denegação. Eu estou em consonância com o parecer, denegando a ordem. Ordem denegada à unanimidade, em consonância com o parecer. 5, o 131.96. Isso aqui é crimes na Lei Maria da Penha, parecer pela denegação da ordem. Eu estou denegando em consonância com o parecer. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Aqui é o caso de descumprimento das medidas mesmo. Eu estou com um aqui, eu pedi lá em cima, no gabinete, chega e coloca. Agora vamos na pauta geral. Acabou dois. O PJ, só falta um, né? Só. PJ acabou. O senhor acabou Tá bom. O 4 foi julgado da peça eletrônica? Foi denegado. Então, 2 da pauta complementar da minha relatoria, o habeas corpus 156-046-2016. Parecia pelo conhecimento de denegação. Ele pretende aqui o trancamento da ação, mas não é o caso, eu estou denegando. Ordem denegada, unanimidade em consonância com o parecer. Três da pauta geral, também da minha relatoria. O habeas corpus 156-494-2016. Que é decisão. Quer discutir aqui assim o conjunto probatório, não é o caso. Substância entorpecente foi 82.266 gramas de cocaína. 19 mil gramas de acondicionado, 25 invólucro plástico, trouxinha, que pesava 22.941 gramas. Estava todo em prato de vidro e eu estou denegando a ordem, em consonância com o parecer. Recordo. Ordem denegada, unanimidade, em consonância com o parecer. O 2 da geral foi julgado? Foi denegado também. Eu li no sistema, o paciente desse é o Fernando. Só que a pergunta foi essa. Uhum. Então, eu mandei trocar. É, deve ter tido só esse problema. Ele é de alta agora. Né? Fute, isso aí. Nesse aqui estão concedendo. Então, deixa ele aí fora por enquanto. Vamos ver com. O 4 da pauta geral. O habeas corpus 158.882-2016. Parecer pela denegação, estou denegando. De acordo. Ordem denegada, unanimidade em consonância com o parecer. Cinco, também da minha relatoria.
O habeas corpus 160-122-2016. Parecer pela denegação. Também estou denegando. Que é 33-35-180. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. 6, desembargador Gilberto. Habeas corpus 160-145-2016. Essa insurgência aqui é contra a remoção do juiz geral da comarca de Sinop para Cuiabá. Ele é detentor de diploma, estava lá no Corpo de Bombeiros, mas o Corpo de Bombeiros disse que não tinha condição. Daí porque, se era especial, foi determinada a remoção para Cuiabá, onde ele está, em cela especial. E aí eu não estou vendo nenhum tipo de constrangimento legal nessa remoção. Denegando. Vou falar para o Douglas vir aqui para. Denegando, né? Estou de acordo? Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Seto da minha relatoria, o habeas corpus 160-674-2016. Parecer pela denegação. Nesse caso aqui, eu estou contrariando o parecer, concedendo a ordem. Isso porque ele foi condenado aqui, o juiz, a pena de 5 anos. Cinco anos e 10 meses, e o juiz fixou o regime fechado. Não, o que ele considerou foi só o parágrafo 1º do artigo 2º da Lei 8.072, crime de ontem. Então, eu estou concedendo. A gente tem aqui, na Câmara, até eu estou com um caso desse, eu também vou seguir essa linha. Quando é coisa bastante despropositada, vamos dizer assim, eu acho que nós podemos sim conceder em habeas corpus. Porque a gente tem usado, determinado que a gente só analisa essas questões mais intrincadas no contratório na apelação. Essa que é a tônica. Mas eu estou com um caso aí também, que está com 4 anos e pouco ali. Se instruir o seu habeas, se estiver instruído para você. Suficientemente para saber o que é. Eu concedi para alterar o regime para o semi-aberto. Certo. Quando vier a apelação, já fica prejudicada a apelação nesse aspecto. É. Ordem concedida para alterar o regime de cumprimento da pena. Parecer pela denegação. É violência, né? Se o cidadão lá não tem porquê, não tem justificativa. Esperar tudo que você sabe. Que a gente tem encarado aí. Tem que encarar essa situação. Eu estou com um caso desse aí também, eu consigo ter mesmo ali. Tem encarado. Embora, adotando que linha de regra a gente faz aqui. É. Né? O 8, apelação 161-310-2016. Parecia pela denegação também da minha relatoria. Oito? Então, é o 8 da pauta, minha relatoria. Apelação? Não. Habeas corpus. Habeas corpus. É. Uma vez comprovado de forma razoável o risco da ordem pública, gravidade concreta, a possibilidade de reiteração delitiva, em consonância com o parecer, estou denegando. De acordo. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Vamos ver. Então, o último daquele da PJE, só porque constava aqui Alta Floresta e Alta Araguaia, mas o paciente é o Fernando, o parecia pela denegação. Eu estou contrariando, estou concedendo. E digo o seguinte, a prisão preventiva somente admitida em casos excepcionais, podendo ser decretada quando presente o requisito do artigo 312 e uma das classificações da admissibilidade prevista no artigo 313. Eu vim discorrendo nesse momento que o juiz
não fundamentou. Então, pelo exposto, concedo a ordem impetrada em prol de Fernando Júnior da Silva, tendo em vista a ausência de hipótese da admissibilidade do artigo 313. Todavia, tendo em vista a existência de outros procedimentos criminais em desfavor do paciente, inclusive por crime da mesma natureza, determina ao juízo que, por estar mais próximo do processo e das partes, tem mais propriedade para aferir a necessidade do feito, seja imposta ao paciente outras providências judiciais menos gravosas que a prisão. Certo, Leopoldo. Então, eu estou concedendo. Substituindo, né? É o... É o 2. Substituindo. Substituindo. Então, ordem concedida para substituir por cautelares. Parecer pela denegação. Então, encerrou isso aí. 9 da pauta, embargador Gilberto, habeas corpus 161.449/2016. Tráfico de drogas, ele estava transportando 41,620 kg de cocaína. Parecer pela denegação, estou em consonância com o parecer, denegando. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. 10 da minha relatoria. Também habeas corpus, Mirassol. 162.852/2016. Respondo pelo tráfico de droga 33 e 35. E associação para o tráfico, parecer pela denegação. Estudo histórico e trouxe os fundamentos, denegando a ordem. Ordem denegada à unanimidade em consonância com o parecer. Habeas corpus 162.946/2016. É o 11 da pauta. Também eu estou denegando. Que ele responde pelo 157, 180, combinado com 71, 288, 244B do ECA, 33 cap, 35 cap da lei. Então, diante de todo esse histórico aí, e por esse crime também, esses crimes que ele responde, eu estou denegando a ordem em consonância com o parecer. De acordo. De acordo. Denegado a unanimidade de consonância. Desembargador Gilberto, o 12. Recurso sentido estrito 103.729/2016. Eu estou em dissonância com o parecer, negando o provimento, porque o que pretende aqui o Ministério Público é que seja decretada a prisão preventiva do recorrido, porque ele não for encontrado ao final da ação penal. Corre que ele faz referências a algumas possíveis situações apenas nas razões de recurso, e não fazem anteriormente. Então, o juiz nem se pronunciou sobre essa situação, só na razão do recurso que tinha distrito aqui. E eu estou entendendo que não é caso, né? Porque houve a condenação, que já vai naturalmente ser aplicada a prisão automática. Estou negando o provimento, é em dissonância. Estou de acordo? Pode. Negado o provimento em dissonância com o parecer. 13, 119.424/2016. Isso aqui, o parecer é pelo desprovimento. Ele está pretendendo aqui nulidade, impronúncia, relaxamento, liberdade provisória. Eu estou em consonância, negando o provimento. O recurso desprovido, a unanimidade em consonância com o parecer.
14, embaixador Luiz Ferreira, também sentido distrito, 120.822, 2016. Maria Estela dos Santos, em sintonia com o parecer, estou negando provimento. Curso desprovido de unanimidade. 16, de embaixador Gilberto, sentido distrito, 148.795, 2016. O recorrente pretende aqui a exclusão da qualificadora do motivo fútil, parecer pelo desprovimento. Eu estou entendendo que há elementos para manutenção e da qualificadora, então negando o provimento, em consonância com o parecer. Também estou de acordo. Desprovido, em consonância com o parecer. 17 da minha relatoria. Eu curso sentido distrito 149.754, 2016. Esse aqui, ele teve uma discussão com a mulher, ele não quis bater na mulher, ele tinha uma tornozeleira, ele arrancou a tornozeleira, quebrou, e aí foi processado por dano ao patrimônio público. Mas a jurisprudência, nesse caso, não adolo, e o Ministério Público estava recorrendo porque a sentença absolveu. E eu estou mantendo a sentença em dissonância com o parecer, negando o provimento. Eu estou com um caso semelhante também, eu até gostaria de ouvir. Eu estou entendendo assim que não se trata de dano qualificado, porque essa tornozeleira não é do Estado. Ela é de uma empresa particular que presta serviço ao Estado. Então, se não é dano, se o bem não pertence ao Estado, não se pode falar em dano qualificado. E aí poderia se falar assim, em dano simples. Mas aí é preciso que tenha representação do ofendido, e não tem. Então, eu estou saindo por essa linha, porque não integra o patrimônio público. É que nem aquele caso da viatura que nós fizemos uma vez aqui. Não sei se os colegas estão lembrados de um caso que eu fui ter da minha relatoria, que o cara danificou a viatura. E eu disse que aquela viatura não era do Estado, porque era alugada. Quem sofreu o prejuízo não foi o Estado, porque eles são obrigados, inclusive, a repor, né, uma outra viatura e tal. A quantidade de... Exatamente. Agora, não se pode falar em dano qualificado, que é contra o patrimônio do Estado. Eu quero saber se prenderam o preso com a tornozeleira. Esse daí. E outra, não fala também, não pode ser desobediência, porque ele já é punido por outros meios, né? Aquele caso. Ele já é regredido, né? Se ele tiver no cumprimento, ou é preso se ele tiver cautelarmente. Então, eu não estou vendo uma possibilidade nenhuma desse caso aí. Eu devo trazer aqui 17. Na próxima. É 17. Mas eu estou de acordo, sim. Recurso desprovido, unanimidade, em dissonância com o parecer. 18, também da minha relatoria. É o sentido distrito 153.121, 2016. Aqui ele quer que afaste o motivo fútil, isso aí tem que deixar para o júri. E eu estou desprovendo. Não, aqui é o recurso do Ministério Público. Deixa eu dar uma explicada aqui para os... O Ministério Público pretende a reforma da sentença de pronúncia a fim de que seja incluída a qualificadora do motivo fútil para que possa ser submetida à análise do Conselho de Sentença. Decisão de pronúncia. Então, aqui, o que ele está aqui lá para mim? Não se pode confundir a ausência de motivo com a futilidade, razão pela qual o sujeito que pratica o fato sem razão alguma não incide nessa qualificadora. Ademais, a existência de desentendimento anterior entre o acusado e vítima, uma discussão entre eles, antes de evento delituoso, descaracteriza e afasta a qualificadora do motivo fútil. Então, ele quer que aplique o motivo fútil. Aí, no caso, houve uma discussão entre autor e vítima, e o juiz não pronunciou por homicídio. Por motivo fútil. E o Ministério Público recorre, eu estou desprovendo. Estou de acordo. Recurso desprovido em dissonância com o parecer. 19 também da minha relatoria.
apelante ao Ministério Público e também Hélio Martiniano de Oliveira Filho, apelado às mesmas partes. Então, apelações criminais, lesão corporal gravíssima na condução de veículo automotor, sentença desclassificatória para lesão simples, extinção da punibilidade, prescrição, recurso do Ministério Público, pedido de condenação pelo crime de lesão corporal gravíssima, improcedência, não comprovação de dolo eventual, ausência de aditamento da denúncia, incidência da súmula 160 do STF. Proibição da reformácio impedes. Apelação desprovida. Peculato na modalidade de desvio. Sentença condenatória. Recurso da defesa. Pleito de absolvição por ausência de dolo. Fato atípico. Procedência. Não demonstração do dolo de apropriação de bem infungível. Precedente do STF e STJ. Apelação também desprovido. Então, eu estou desprovendo a apelação. Esse aqui, ele pegou um carro que ele sempre pegava da pessoa e ele saiu. Aí bateu o carro, não devolveu. E ele foi, processado e condenado. O Ministério Público quer por lesões gravíssimas. E ele quer absolvição. E ele foi absolvido. Então, no final ficou: nego provimento ao apelo do Ministério Público e dou provimento ao apelo da defesa para absolver Hélio Martiniano de Oliveira do crime de peculato, tendo em vista não constituir o fato infração penal, com a rima no artigo 386, inciso 3 do Código de Processo Penal. Não, esse aqui é o caso de um policial, que ele sempre ele pegava a viatura. Ele dava uma volta. Dava uma voltinha. Esse aqui foi lá para aquele... Não tem aqueles desova lá no... Com os pó do ouro. E estava carregando, acho que... Tem a preliminar, mas eu examinei como matéria de mérito. Então, aqui só para entender, né? Uma espécie de número ser dois dados relevantes. Velocidade excessiva pelo apelado em torno de 100 km, desenvolvido 57,60% superior à permitida, conforme perícia. Conforme já entendeu o STJ no RESP 249.604-S, o dolo eventual na prática não é extraído da mente do autor, mas isto sim. Das circunstâncias, na espécie não restou demonstrado pelos elementos de provas colacionados nos autos tão evidente o dolo eventual que autoriza afirmar, a par da violação das regras de conduta da gravidade do resultado, que o réu tivesse consentido previamente com o resultado e por isto prosseguido na sua trajetória sem hesitar, sobretudo porque estava no veículo e poderia ter se lesionado tanto ou mais do que a vítima. A prova indica que ele tinha condições de prever as consequências, mas não teria aceitado com indiferença a sua causação, o que impõe que a conduta seja enquadrada na modalidade culposa e não dolosa. Isso porque a denúncia descreve que o dolo do réu foi eventual quanto às lesões sofridas pela vítima João Paulo Abra na condução do veículo automotor em razão da velocidade excessiva e porque a vítima não usou o cinto de segurança. Então veio nesses aí, eu estou desprovendo ambos os recursos. Esse é o
19. É recurso desprovidos a unanimidade em consonância em... Esse é em dissonância, né? Com o parecer. Vinte e um, também da minha relatoria, é artigo 302, é apelação 19.968/2016, parecer pelo desprovimento, e eu estou desprovendo. Recurso desprovido em consonância com o parecer. Embargador Luiz Ferreira, 22. Apelação 80.467/2016. Este aqui, em sintonia com o parecer, neguei provimento ao recurso de Douglas Delgado de Oliveira. Recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer. 23, de embargador Luiz Ferreira, apelação 83.560/2016. Em sintonia com o parecer, neguei provimento ao recurso de Ataíde Marcos Pereira, Wellington Marcos Pereira e Frank Garcia de Jesus. Isso tem revisão também, né? Recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer. 24. Apelação 92.075/2016. 24. Em sintonia com o parecer, rejeitei preliminar nulidade do processo deduzido pelo recorrente. Certo? Sim. Julgada preliminar dos presidentes. No mérito, desclassifiquei de ofício o crime de violação sexual mediante fraude, pelo qual foi condenado para contravenção penal de perturbação da tranquilidade, reconhecendo a decorrência dessa medida a prescrição da pretensão punitiva estatal com base na pena cominada, depois de desclassificação. E, por fim, declarei extinta a punibilidade de Diego Pinheiro Calvimontes, sendo o artigo 107, 4, 196 do Código Penal, restando prejudicada a análise dos pedidos vertidos nesse recurso. Então foi desprovido? Foi provido. Provido. Foi provido. Extinta a punibilidade. É. Então recurso provido para desclassificar. Desclassificado, extinta a punibilidade. E extinta a punibilidade. É, tirei para violenta. Artigo 25 da minha relatoria. Em apelação 104.483/2016, o parecer pelo desprovimento. Aqui ele requer, em primeiro lugar, a absolvição dos delitos ali imputados e, alternativamente, a alteração do regime inicial de cumprimento da pena para o semiaberto. Foram condenados a pena superior a 8 anos, 12 anos. Quanto à absolvição pretendida, a autoria e materialidade comprovada. E não há como modificar o regime que afrontaria a lei. Então, estou desprovendo em consonância. De acordo. Recurso desprovido em consonância com o parecer. Também tem revisão, é o 26. É apelação 114.02/2016, o parecer é pelo desprovimento. Eu dei parcial provimento ao apelo Sérgio Pereira da Silva apenas para diminuir a pena base por considerar normal a circunstância judicial da culpabilidade, ficando em 5 anos, 10 meses de reclusão e pagamento de 590 dias multa. Então eu dei parcial provimento. Regime ficou. E o regime? Então regime inicial fechado. Fechado. Recurso provido parcialmente. Parecera pelo desprovimento. Embargador Gilberto, 27, 122.590/2016. Isso aqui é uso de documento falso, ele foi absolvido em primeiro grau. Houve o recurso da seguradora, que foi possivelmente vítima lá da situação. E o parecer aqui é pelo desprovimento. Eu estou desprovendo, porque ele não foi flagrado fazendo uso de documento falso. Então é desprovido em consonância com o parecer.
Também neguei provimento. E o parecer nesse sentido, né? É. Recurso desprovido em consonância com o parecer. Exato. 28. Apelação 123.386/2016. Também tem revisão. Que o MP queria que aplicasse o concurso formal. Foi aplicado o material. E o recurso é da defesa, né? Então eu neguei provimento ao recurso, interposto por Jorge Luiz de Assis, mantendo a sentença. De acordo. Recurso desprovido ou unanimidade em consonância com o parecer. De acordo. 29. Desembargador Luiz Ferreira. Axel das Chagas, do Santos Silva. Em consonância com o parecer, nego provimento ao recurso, mantendo inalterada a sentença condenatória. Recurso desprovido a unanimidade em consonância com o parecer. 30 da minha relatoria. 123.592/2016. Parecer é pelo improvimento. Daqui é do Jefferson. É do apelante ao Ministério Público. Parecer é pelo improvimento. Eu estou desprovendo em consonância com o parecer. Acordo. Recurso desprovido a unanimidade em consonância com o parecer. 31 de Marador Luiz Ferreira. 127.883/2016. 31. Este aqui é, dei provimento para seu recurso de Roberto Calvocante de Andrade, Tainan Tagson Rodrigues, e para afastar a aferição pejorativa da conduta social e as penas basilares no quantitativo mínimo. De ofício, reduzir a fração concernente às majorantes previsto no inciso 1, 2, parágrafo 2º do artigo 157 do Código Penal, redimensionando a sanção de cada um para 5 anos e 4 meses de reclusão, 3 dias multa, mantendo inalterados os demais termos do deciso invectivado. De acordo. Então, recurso provido parcialmente, parecer pelo desprovimento. 32 é da minha relatoria, é o 129.689/2016. Parecer pelo desprovimento. É o recurso do Adelar Deitos e Damião Ribas. Eu estou em consonância com o parecer, desprovendo. De acordo. De acordo. Desprovido a unanimidade de consonância com o parecer. 33. Apelação 130.303/2016, de embargador Luiz Ferreira. Sintonia com o parecer, nega provimento do recurso de Valdeci Dias dos Santos, mantendo inalterada a sentença invectivada. De acordo. De acordo. Recurso desprovido a unanimidade em consonância com o parecer. 34, embargador Luiz, 133.628/2016. Em consonância com o parecer, neguei provimento do recurso de Elismar Lido da Costa. Contudo, de ofício, procedi à majoração da fração da causa de diminuição prevista no parágrafo 4 de 33. Apliquei o princípio da especialidade para converter a conduta subsumida ao delito estipulado no 244B do ECA. Readequei a pena para 1 ano, 11 meses, 10 dias de reclusão, regime aberto, 193 dias multa, e substituí por 2 restritivas de direito a serem definidas pelo juízo da execução penal, das execuções penais. Ok, também de acordo. Então, o recurso foi desprovido em consonância com o parecer, com providência de ofício, né? Isso. Tudo que não tinha pedido. 35, apelação 134.698/2016. Parecer pelo desprovimento. E aqui eu estou dando parcial provimento. Recurso do Jefferson
Em dissonância do parcial provimento ao recurso do Jefferson Pereira Barreto, tão somente para redimensionar a pena, que ficou em 5 anos, 6 meses de reclusão e pagamento de 560 dias multa, mantendo no mais a sentença inalterada. De acordo. Então, recurso provido parcialmente para redequar a pena. Condicionamos como parecer. 36. Embaixador Gilberto, 136.477/2016. Ele foi condenado por tráfico e associação, mas foi reconhecido o tráfico privilegiado. O recurso do Ministério Público é nesse sentido. Parecer pelo provimento, eu estou dando provimento, porque há incompatibilidade, né? E aí redimensiona a pena. Estou dando provimento ao apelo ministerial com o consequente redimensionamento da pena. Estou de acordo. De acordo. Recurso provido anonimidade para afastar a causa especial diminuição de pena. Isso. E com a consequente readequação de pena. Com a consequente readequação de pena. 37, apelação 136.664/2016. Esse aqui eu estou dando provimento em consonância com o parecer para readequar a fação de causa para o máximo, né, da causa de diminuição de pena relativa ao privilégio previsto para o artigo 155, parágrafo 2º do Código Penal. Ele ficou então com 8 meses de reclusão, 34 dias multa, o regime é aberto. Apelo provido em consonância com o parecer. Apelo provido em consonância com o parecer. Também com voto. 37.657/2016. Estou negando o provimento em consonância com o parecer. Também estou. Recurso desprovido, anonimidade em consonância com o parecer. 39, da minha relatoria, 140.632/2016. Parecer pelo desprovimento do Marcos Martins Limas, eu estou em consonância desprovendo. De acordo. Desprovido, anonimidade em consonância. Como parecer. 40, minha relatoria. 141.132/2016, Ministério Público. É pelo provimento do apelo. E eu estou provendo. Esse não tem. O cometimento de ato infracional equivale ao crime de roubo majorado em concurso de agente, contempla a aplicação da internação provisória, dada a convergência da ratio legis da situação prevista no artigo 122 do ECA. E é reiterada, então, por isso que ele tem que ficar internado. Não estou dando provimento. Ao recurso ministerial. Recurso provido, anonimidade em consonância com o parecer. 41, do embargador Gilberto, apelação 141.568/2016. Recurso desprovido em consonância com o parecer ministerial. É ameaça, pretende absolvição. Recurso desprovido, anonimidade em consonância com o parecer. 42 da minha relatoria, é o 142.877/2016 do Silvestre Santos de Almeida, parecer pelo desprovimento, e eu estou desprovendo. Acordo. Recurso desprovido, anonimidade em consonância com o parecer. 43, embaixador Luiz Ferreira, 144.588/2016. Em sintonia com o parecer, neguei provimento ao recurso. Recurso desprovido, anonimidade em consonância com o parecer. 44, da minha relatoria. Relação 145.462/2016. Fixada a pena de 6 anos de reclusão, considerando tratar-se de agente menor de 21 anos à época do fato, o que reduz pela metade. Prazo prescricional operado, prescrição. Na modalidade retroativa, parecer que é pelo desprovimento. Então, eu estou acolhendo a prescrição, inclusive
pedida pelo doutor procurador, pela extinção do processo. Exatamente, de acordo. De acordo. Então, acolhida preliminar de prescrição e julgado prescrito a pena, em consonância com o parecer. 45 da minha relatoria, apelação 149.325/2016. Parecer pelo desprovimento. Então, do Romário e do Marcos Paulo, estou desprovendo ambos os recursos, em consonância com o parecer. Recurso desprovido, em consonância com o parecer. 46 de Embaixador Luiz Ferreira, 149.350/2016. Em sintonia com o parecer, neguei provimento ao recurso de Alerson Costa Arruda. Estou de acordo, recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer. 47 da minha relatoria, apelação 149.750/2016. Parecer, doutor Cícero Tutia, pelo desprovimento. E eu, em consonância com o parecer, estou desprovendo. 15 quilos de maconha. Recurso desprovido à unanimidade em consonância com o parecer. 48. Apelação 149.752/2016. Parecer aqui também é pelo desprovimento. 40. Recurso do Ministério Público. Quanto exposto, conheço, porém desprovejo o recurso aviado pelo Ministério Público do Estado de Mato Grosso. E concedo de ofício a Genival Francisco Marques, habeas corpus de ofício da... para absolver da infração do artigo 330, nos termos do artigo 386.3 do Código Penal. Então eu tirei essa condenação dele e ficou em 10 meses de detenção em regime aberto. Esse não tem revisão. Precisar alguma explicação aí? Porque ele foi condenado, né? Então, estou condenado em Nova Mutum, Genival, a 10 meses e 15 dias de detenção a ser cumprido em regime inicial aberto, por força da imputação da infringência do artigo 150, parágrafo 1º, artigo 330, combinado com 69. Nas razões, o apelante pede a condenação do apelado nos modos do artigo 359, ante o descumprimento de medida protetiva. Em contra-razões, a defesa pede a manutenção da decisão, parecer lançado pelo doutor Benedito Silva, é pelo desprovimento do recurso ministerial. Então, eu desprovi. Em consonância com o parecer, mas concedi de ofício para absolver do 330. O 330 é resistência, né? Não teve resistência. Ele não recorreu ao 330? Não. Então, recurso desprovido em consonância com o Ministério Público, entretanto, concedido de ofício para absolver do delito do artigo 330 no CPC, do CPP, do CP, aliás. 49. Apelação 153.118/2016, também da minha relatoria. Parecer pelo provimento para condenar, é do Ministério Público. Diante a manifesta deficiência de prova produzida pela acusação quanto aos fatos declinados na denúncia em razão da incoerência do relato da vítima e a partir da comprovação do seu depoimento prestado em sede inquisitorial e o outro tomado em juízo e considerando ainda a ausência de testemunha idônea
dos fatos declinado na peça de ingresso. Impõe-se manter a sentença de absolução. Estou desprovendo o recurso. De acordo. Recurso desprovido, unanimidade em dissonância, comparecer. Desembargador Luiz Ferreira, 50. E apelação 153-167. Aqui eu acolhi a prejudicial de mérito solicitado pela Procuradoria, reconhecer a prescrição da pretensão coletiva estatal na modalidade retroativa e declarei extinta a punibilidade de Thiago Júnior de Almeida em relação ao crime do furto qualificado que trata este feito. Então foi declarada extinta, né? Prejudicial de mérito, né? De acordo. Então acolhida a prejudicial de mérito e declarada extinta a punibilidade. Consonância com o parecer. 51 de Maduro Luiz Ferreira, apelação 153.926.2016. Eu tinha consonância com o parecer, mas aqui em provimento de recurso de ENM. Então, recurso desprovido, unanimidade em consonância, comparecer. 52 da minha relatoria. Apelação 154.457.2016. É do Ministério Público, parecer pelo provimento. E eu estou dando provimento, tendo em vista que não abrange a conduta de atribuir-se falsa identidade com o intuito de esconder registros criminais, uma vez que o agente somente é facultado o direito de mentir ou omitir sobre fatos que lhe foram imputados pela acusação e não quanto à sua identificação. Então, eu dei provimento e eu condenei a 8 meses de reclusão e 3 meses de detenção em regime aberto, além do pagamento de 100 dias multa. De acordo. Então, recurso provido à unanimidade em consonância comparecer. 53, apelação 154.465.2016. Parecer pelo desprovimento. Em dissonância com o parecer, conheço e provejo a apelação criminal interposta por Bonfim Alves da Silva, qualificada a fim de absolvê-lo da imputação diletiva do capitulado no artigo 129, parágrafo 9 do Código Penal, bem como fixar os honorários advocatícios em segundo grau de jurisdição ao defensor dativo em 10 URHs. Então, aqui em dissonância com o parecer, eu dei provimento para absolver do artigo 129, parágrafo 9, por ausência de prova. Não, para. Seleção processual, informações ameliar, a prova oral não autorizada confirmar a acusação. É falta de prova. Né? Então, recurso provido a unanimidade, em dissonância com o parecer, com arbitramento de honorários advocatícios ao defensor da ativa. Então, qual que é isso? 53. Uhum. 54, desembargador Luiz Ferreira, agravo em execução 134.806.2016. Isso aqui em sintonia com o parecer. Então, recurso para estabelecer a data base para concessão de futuros benefícios, a data que transitou em julgado para o Ministério Público o ato condenatório. Essa aqui é a nossa tese. Uhum. Então, recurso provido à unanimidade em consonância com o parecer. 55, desembargador Gilberto, também agrava a execução, 144.150.2016. Essa também tem a mesma situação da tese do agravo anterior, mas tem também uma
a pretensão de afastamento da continuidade delitiva que fora reconhecida pelo juiz de primeiro grau no processo executivo de pena. E pede também que seja reconhecida a condição de reincidente. Eu estou dando, em consonância com o parecer, estou dando parcial provimento para afastar o reconhecimento da continuidade delitiva. Também estou dizendo que a data para a condena, para a contagem do prazo de progressão é a data do trânsito em julgado da última condenação, mas não dou provimento em relação ao ponto que ele pede também que seja afastada a questão da reincidência, que essa questão não pode ser, não está maduro para julgamento. Então, estou dando parcial provimento. Recurso provido parcialmente. Aqui pode-se dizer em parcial consonância, né? Em parcial consonância com o MP. É. 56 da minha relatoria. Agravo a execução 151.532/2016. Parecer pelo desprovimento. É que ele cometeu o crime de onde ele quer progressão de regime com 2/5. É permitido, sim, mas no caso, quando não é reincidente. Ele é reincidente, então é 3/5. Eu estou desprovendo o recurso. Corto. O agravo. Agravo desprovido na unidade em consonância com o parecer. 57 também da relatoria, agravo de execução 151.841/2016. Parecer, doutor João Batista, pelo desprovimento. Aqui eu estou contrariando, mas eu estou dando provimento. A redação do artigo 105 da lei de execução, ao exigir prova da definitividade das condenações, não admite o procedimento de unificação de penas decorrente de guia de execução penal definitiva e provisória, para efeito de fixação do novo regime de cumprimento da pena, quando torna o cumprimento da pena mais gravoso, reeducando sob pena de vulneração do artigo 5º, 65 da 57 da Constituição Federal. Então, aqui, que ele quer que soma a pena de uma execução provisória com uma definitiva para alterar o regime. Eu estou desprovendo. De acordo. Aliás, eu estou provendo, né? Então, recurso provido em dissonância com o parecer. 58, embargo Gilberto, grava em execução 154.501/2016. Isso aqui é um agravo tirado contra a decisão que negou a concessão do indulto ao agravante Manuel Francelino de Souza. Ele pretende que seja indultada a pena de multa. Ocorre que a multa foi aplicada como consequência de um crime de tráfico de drogas. E a lei dos crimes hediondos proíbe, assim como a própria Constituição proíbe a concessão de graça, anistia ou indulto aos crimes hediondos. Embora o decreto faça a previsão, mas esse decreto, nesse ponto, ele está em flagrante inconstitucionalidade e ilegalidade. Então, eu estou negando o provimento a esse agravo. Estou de acordo. Recurso desprovido da unanimidade em consonância com o parecer. 10% em consonância. 59 da minha relatoria. Embargo de declaração de Lúcia Maria Bezerra Fonseca de Campos. Eu estou desprovendo para acolhimento dos embargos de declaração, até mesmo para fim de prequestionamento de dispositivos infraconstitucionais. Impõe-se a presença de algum dos vícios elencados no artigo 620 do Código de Processo Penal, o que não se evidencia para a presente hipótese, porque o acordo decidiu ali, em todos os seus pontos, controvertido de forma clara e fundamentada, como exige o 93, inciso 9 da Constituição Federal, que é a rediscussão da matéria. Então, estou desprovendo. De acordo. Embargos desprovidos à unanimidade.
60 também da minha relatoria, são embargos apresentados por João Vitor Vilela Sauder e Anderson Costa Queiroz. Estou rejeitando os embargos. Embargos rejeitados da unanimidade em consonância. Não tem parecer. Encerrado então. Esse último aí, que foi? Embargos. Quer rediscutir a matéria? Só rediscussão, né? Tem embargo. Tem algum problema? Pessoal do PMR, não é problema não. Então, encerrado, mais uma vez agradeço. Semana que vem às 9? Os minutos para. Não, vai ficar às 14 mesmo. Todo? Porque não vai dar tempo de publicar a pauta. 300 superlotação e os prêmios estão falando que quem entrar lá agora. Nós nascemos nascidos para pescar, mas forçados a trabalhar. Agradecimento meu nosso.